Olá, telespectadores, tudo bom com vocês? Eu sou Shamadar, que finalmente lançou o Animatic de Contos da Fogueira. Para você que não sabe, eu já fiz um vídeo há muito tempo aqui atrás, talvez nem tanto, faz uns 6 meses, né? Que eu contei sobre uma futura animação brasileira chamada Contos da Fogueira. Ela fez o cartaz, chegou a um certo ponto do cartaz, fez até a abertura, até pra você ter noção. E eles finalmente lançaram o episódio piloto no YouTube, que é o Animatic, né? Para você que não sabe, o Animatic é tipo aqueles quadros que os animadores usam para montar o episódio. E esse foi montado no YouTube, tá aqui na descrição caso você queira. E a gente vai reagir hoje e vamos ter as nossas primeiras impressões dessa série, que pode ser uma das maiores séries animadas do Brasil. E futuramente no mundo, mas agora do Brasil. Vamos nessa, né? Seja o que Deus quiser e vamos ver depois da vinheta. Tem que passar no carro agora, né? A musiquinha. Ai, já é a abertura. Dá uma vibe de escoteiro mesmo, né? Eu nunca fui escoteiro, mas deve ser muito legal. Quer dizer, eu já pratiquei tipo eu não sei se é escotismo ou escotismo, sei lá. Mas eu já pratiquei uma vez, só que eu não segui em frente. Mas deve ser muito bom. Os personagens, esse símbolo, ó. Eles usam muito esse símbolo, eu não sei o que é, mas deve ser uma coisa tipo da lore. Contos da Fogueira. Fechou bonitinho. Sempre alerta. Quem não sabe, esse é o episódio que o Gui chega na parte dos escoteiros, né, se não me engano. Tá com o celular? Sim. Tá dublado! Nossa, que beleza, tá dublado. Eu achei que ia ter só barulhinho. Que coisa maravilhosa, vou até aumentar o E volume. uma cueca extra? Mãe, por que eu ia precisar de uma cueca extra? Já vem Ai, memes. filho, nunca se sabe. Enfim, qualquer coisa pode me ligar, ok? Ok. Tá, os bracinhos estão meio pequenininhos comparado com o corpo, mas mesmo assim tá da hora. E Gui, Voltou. tenta fazer alguns amigos, tá? Olha. Antissocial. E um monte de gente olhando também não ajuda. Opa! Quem tá atrás? O hamster dele, né? Lógico, Tantan. Ai, só você. Olha, Tantan, não me leve a Meu mal, Deus. mas você ouviu a minha mãe, né? Eu preciso fazer amigos aqui. Então será que você A mãozinha poderia dele é de ficar gato, longe né? hoje? Nossa, é tipo aquelas da Mafalda, se não me engano. Muito não, bom. não é que você não seja meu amigo. Eu só preciso de amigos de verdade, sabe? Cusão. Tipo, humanos, vivos. E se as pessoas souberem que eu vejo fantasmas... Cara, quem é o dublador do... Disse fantasmas? Ah lá, a Bela. Fantasmas? Não, eu disse fantástico. Ó, já apareceu os três Essa protagonistas, sede é bem hein? bonita. Ou pelo menos o Não personagem te principal. conheço. Ah, é meu primeiro dia aqui. E veio de uniforme completo? Olha. A minha mãe achou que era melhor eu estar preparado. Os designs dele não mudou nada, né? Mas pelo menos tá da hora. Ó o Bom, Denis. prazer em te conhecer então. Eu sou a Bela, esse é o Denis. Ele não Exatamente. fala muito, mas é bem legal. É tipo um trio genérico, tá ligado? Mas vamos ver como é que eles vão desenvolver Meu nome de é acordo com a Guilherme, série. Mas pode me chamar de Gui. Bom, O que foi, Apolo? Gui, pode vir com a gente então. Vou te mostrar o lugar. Meu cachorro tá fazendo barulho aqui do nada, tá ligado? Só espero que eu não pegue no microfone. Figurante, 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 figurante. Quantos anos você tem? É a borracha ali. Então Não. você vai ficar com os escoteiros junto com a gente. Eu sou da Patrulha Tigre, das meninas. Nossa. Você vai ficar na Patrulha Pinguim, com o Denis. Aquilo é um cadeirante? Aqueles ali são os lobinhos. E aqueles ali? Aqueles são os escoteiros sênior. Ah, nossa. Sempre tem esse tipo de montagem pra, tipo, mostrar classe de soberanidade, né? É sempre assim. E esse negócio aí? Mas é legal. Pra quê? Ah, isso? Eu tô monitorando as atividades sobrenaturais aqui. Nossa, escoteiro e sobrenatural. E ainda com ele, né? Que vê fantasma. Não, mas quando eu descobrir, eu vou esfregar na cara de todo mundo que duvidou. É a Ingrid que tá dublando ela, né? Se não me engano. Me corrija se eu estiver errado, mas eu acho que é a Ingrid que tá dublando. Eu não vi os Pode créditos. deixar sua mochila aí se quiser, mas cuidado. É assombrado. Meu Deus. Ó, efeito sonoro. Assombrado, assombrado. Ele vai ver um fantasma agora ou vai ter alguém interrompendo ele, quer ver?
Sabia. Previsível. Calma, Mas tudo é bem. só sinal de alerta geral. A gente tem que ir Pra onde? pra sua iniciação. Tá da hora. Tá integrante até agora. O papel dele tá sendo importante e tudo mais. Os figurantes tá aparecendo, tá tendo propaganda. Ó o cadeirante ali. O cadeirante já é o melhor personagem. Você deve ser um novato. Meu nome é Lucas. Os bracinhos dele, ó. Tô falando, os bracinhos dele dele são tudo de gato. Meu nome é... Nós estamos 10 pontos à frente das meninas, novato. Não vai estragar tudo, hein? Nossa, agora o áudio estourou bonito, hein? Sempre alerta. Aberta! Aberto. Eu gostei do Gui. O Gui é tipo um personagem que muita gente pode se identificar mesmo. Eu não sei quem é esse cara. Voluntários para o hasteamento. Tantã apareceu de novo. Eu falei pra... Olha só. Parece que temos um iniciante Coitado, cara. empolgado. É Leonardo, certo? Leonardo. Guilherme... Foi o que eu disse. Leonardo. Bom, geralmente esperamos até que vocês façam a promessa. Coitado. Mas já que você está tão empolgado, pode vir. Deixa eu adivinhar. Quem mais? Ah, não adivinha. Ah, vai. Pode A vir. Bela também. Nossa, assim parece que ela mudou um pouco. Ah, o cabelo dela tá um pouco diferente. É isso que eu tô percebendo. Foi aquilo. Aquilo o quê? Aquele pulo. Você sentiu um calafrio ou só não se dá bem com o sol? Quê? Não, eu só achei que era pra andar pra frente. Será que ela também sente Olha, não é o difícil, Tantã? ok? Só faz o que eu Deve mandar e ser. vai ficar tudo certo. Você só tem que segurar o fio. Deixa que eu vou erguer, ok? Ei, relaxa. Na minha primeira vez eu botei fogo na bandeira, mas deu tudo certo. Deu tudo certo. Você... Não pergunte. Chefe, bandeira pronta. Tá. Cara, Tropa, imagina isso animado. firme. Deve ser muito lindo, Bandeira cara. nacional em saudação. Hasteie a bandeira. E uma coisa que eu percebi que também os personagens têm 4 dedos, né? Que é tipo uma coisa muito normal nas animações, mas hoje em dia eu não vejo muita Mandou gente bem. usando. Agora você tem que sobreviver o resto da tarde. Nós não vamos sobreviver. Ah não, lá vem coisa. Ah mano, o cadeirante tá ajudando pra caramba. Ó, eles vão ganhar só por causa do cadeirante. Eu queria saber o nome dele, mas eles não falam. Nossa, que sacanagem. Isso. Tantã, você trapaceou, cara. Vacilão. Será que alguma hora eles vão conseguir Hora da ver o próxima Tantã além do atividade. Gui? Formem grupos mistos. Talvez. Você vem comigo. Mano, cadê o Denis? Eu queria ver o Denis. Os caras não mostram o Denis direito. Olha, Tudo monta bem que ele não família fala sem nada, mas eu queria ver o Denis. Primeiro, a gente precisa de madeira de vários tamanhos. Aê, mostra o dele, pô. Eu e você vamos ficar com os menores. Ó, o Acho que Tantã. ali- Ótimo, eu vou olhar ali então e você fica com o outro lado. Ela sente Tantã, já tô vendo isso, cara. Ela vai descobrir sobre o Tantã. Talvez não nesse episódio ou nesse piloto, mas provavelmente vai mostrar alguma hora. Tantã, eu te falei pra ficar longe. O que aconteceu? Ai, Ele foi tá por causa bravinho. do que eu disse, né? Tantã, você é o meu melhor amigo. E nenhum humano vivo vai mudar isso. Desculpa, eu só não queria sair de novo como um esquisito que... Eu sabia que tinha algo esquisito sobre você. Desenvolvimento do personagem. Eu te Coitado. observei o dia inteiro. Eu sei o que você é. Um paranormal? Não tá aparecendo os olhos dele agora. Agora tá. Então diga em voz alta. Diga em alto e bom som. Ó a musiquinha de fundo, hein? Quantos anos você tem? 12. Nota, ele tem mãe. Ele tem, mãe. Pulo, você sentiu calafrio ou só não se dá bem com o sol? Flashback. Um vampiro. Lógico. Que? Lógico. De onde você tirou Lógico, isso? né? Tinha que ter negócio de vampiro no meio. Alienígena? Ué, foi uma boa jogada, isso eu admito. Ciborgue. Essa foi uma boa jogada. Olha, se eu contar, vocês juram que não contam pra ninguém? Eu juro. Palavra de escoteiro. Aê, negócio de escoteiro. Agora eu aprendi, ó. Negócio de escoteiro. Eu não A sabia. verdade é que eu consigo ver
Ó que da hora. Eu sabia que eles eram reais. Denis, eu falei pra você. Eu quero ver como é que Denis. faz. Não é assim que funciona. Você tem que nascer com um poder. Mas, sinceramente, você não iria querer ver um. Fantasmas são criaturas das trevas. Seres terríveis e grotescos. Rapaz, Entidades isso tá muito da extremamente hora. assustadoras. Tipo essa aí? Tantão, o que você... Espera, desde quando você consegue aparecer pros Ah outros? lá, ele aparece mesmo. Sabia que uma hora ele ia aparecer assim. Fofo! O Tantã é diferente. Ele era meu hamster, né? Mas os outros Pegou, fantasmas... eles ele vão consegue de pegar verdade. dos itens dos outros, né? E ele consegue bater nos outros. Olha que vacilagem deve ser Ei, isso. palavra de escoteiro é uma promessa. Seu segredo tá seguro com a gente. Acho que no fim, nós dois fizemos novos amigos. Pelo menos isso, né? Ai, não, a gente não terminou a fogueira. Não terminou a fogueira mesmo. E eles vão ter que correr fazer isso. Olha! Ó quem apareceu. E a abertura tocando de fundo. E aí, você acha que é ele? Eu tenho certeza. Ó! Lore, hein? Lore! Ai, que começo maravilhoso, velho. É só isso? Pera aí, vamos ver. Aqui estão os créditos do pessoal que tá aparecendo, que teve trabalho. Mano, se o Animatic já tá maravilhoso, imagina o resto, cara. Nossa, que coisa legal. Tudo bem, os meus pontos pro Animatic. Eu gostei pra caramba, eu admito. É uma história que realmente é simples, sabe? É tipo uma coisa meio manjada. Mas de uma forma diferente, sabe? A gente viu piada repetida, a gente viu, tipo, umas piadas previsíveis, mas eu consegui rir de algumas coisas e eu ia falar animal, né? E os personagens são bem gostáveis, tá ligado? Eu não gostei de nenhum, eu gostei pra caramba do Cadeirante. Ah, mano, o pessoal vai me cancelar tanto depois de zoar tanto o Cadeirante, mas, tipo, pra mim é um personagem muito bom. Só de ver, já achei ele muito bom e ele não falou nada, né? O Denis, pra mim, eu quero ver muito mais do Denis, porque ele parece um personagem muito bom. Não sei se ele vai ser importante pra lore do desenho. A Bella e o Gui provavelmente sim, e aqueles dois fantasmas que apareceram no final. Provavelmente eles vão ser legais e tal, por aí. Vão ser importantes, principalmente importantes pra lore. Mas só não resta esperar que alguma empresa boa, que tenha uma animação decente, faça a animação de Os Contos da Fogueira e que a gente continua, tipo, divulgando pra ela crescer cada vez mais e que cada vez mais pessoas conheçam, né? Então minha nota pra esse Animatic, eu não dou nota, mas pra mim eu acho que ficaria com o Shrek sem camisa / Billy com triciclo. Essa é a minha nota. Incrível. Pois enfim, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram de verdade, por favor, deixe seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra você ficar ligado no conteúdo que a gente vai lançar aqui por diante. Se você quiser ver a Animatic, por favor, vai lá no canal da Ingrid que ela lançou agora. E se você puder divulgar para mais pessoas conhecerem e talvez até, né, anunciarem em outros lugares, se você quiser, por favor, faça isso. Tá aqui no link da descrição todas as informações e espero que você nos ajude, quanto nós do Tropa do Lame que está 100% apoiando esse projeto. Não só aqui, mas também todos os outros projetos brasileiros que a gente tenta ver e conhecer. E tem carro passando, né? Não pode faltar carro passando, né? Pois fim, eu acho que vejo você na próxima, meu telespectador. Falou!